Hoje vamos falar sobre a escala de Fischer. Essa é uma escala bastante utilizada para HSA espontâneo, tá? Hemorragia subaracnoidea espontânea. E é através dessas assertivas a gente vai praticar nossos conhecimentos sobre essa escala tão importante. Bom, a primeira assertiva fala que Fischer 1 é caracterizado pela ausência de sangue no espaço aracnoideu. Essa é uma assertiva correta, tá? Então, Fischer 1 é caracterizado exatamente pela ausência de sangue no espaço aracnoideu. Então, essa é correta. O item 2 fala que coágulo intraventricular é observado no Fischer 3. Essa é uma assertiva incorreta, tá? O coágulo intraventricular é característico do Fischer 4, tá? O terceiro item fala que sangramento com espessura menor que 1 milímetro é observado no Fischer 2. Perfeito, essa é uma assertiva correta. Então, sangramento com espessura menor que 1 milímetro, a gente observa, classifica como Fischer 2, tá? O item 4 fala sobre o Fischer 3. Fala o seguinte: Fischer 3 apresenta o maior risco de vasoespasmo. Perfeito. Então, o Fischer que mais apresenta risco de vasoespasmo é o Fischer 3, tá? Então, isso é muito comum, as provas quererem confundir, falando que é o Fischer 4, mas não. O que apresenta maior risco de vasoespasmo é o Fischer 3. O item 5 fala que o menor risco de vasoespasmo é observado no Fischer 1. Perfeito. O menor risco é exatamente no Fischer 1, sendo que é em torno de 21%. O sexto item fala que no Fischer 1 o ideal é proceder com punção licórica. Isso, salvo contraindicações para punção licórica, ou seja, se a TC não mostra sinais de hipertensão intracraniana, a gente procede com punção licórica. Mas é uma assertiva correta, uma vez que no Fischer 1, como a gente pôde ver na assertiva 1, o Fischer 1 não apresenta sangramento no espaço aracnoideu. Aí a gente pede o Leico, isso a gente tem na suspeição clínica alta. A gente procede com o Leico, e o Leico é um Leico sugestivo de HSE, é um Leico xantocrômico, tá? O sétimo item fala que hemoventrículo com ou sem HSA difusa é classificado como Fischer 4. Perfeito. Um hemoventrículo ou coágulo intraparenquimatoso com ou sem HSA difuso é classificado como Fischer 4, se a questão quisesse ainda ser mais completa. O oitavo item fala que o risco de vasoespasmo é crescente, partindo do Fischer 1 até o Fischer 4. Essa é uma assertiva incorreta, gente. Cuidado com o que eu falei, no item 4, uma vez que a gente vê que o risco de vasoespasmo é crescente do Fischer 1 até o Fischer 3, porém o Fischer 4 apresenta um risco de vasoespasmo menor do que o Fischer 3, tá certo? Então, por esse motivo, é uma alternativa incorreta. O nono item fala que a escala de Fischer é uma escala essencialmente clínica. É uma assertiva bonita, porém está incorreta. A gente sabe que a escala de Fischer é uma escala tomográfica, gente. Então, essa é uma assertiva incorreta. A escala de Fischer é uma escala tomográfica. O décimo item fala que a principal causa de HSA espontânea é a ruptura de aneurisma. Perfeito. Principal causa de HSA espontânea é a ruptura de aneurisma. Lembrando que, de modo geral, as hemorragias subaracnoideias, não, no caso,
De modo geral, a hemorragia subaracnoidea, a principal causa é traumática, mas quando a HSA é espontânea, a primeira causa realmente é a ruptura de aneurisma cerebral. Então, é a alternativa correta. Só o resumão aqui, então. A principal causa de HSA espontânea, ruptura de aneurisma, como eu falei. O Fischer é uma escala tomográfica. Então, o Fischer 1, a gente tem a ausência de sangue detectável no espaço aracnoide. Então, nesses casos, quando a TC não é elucidativa e na forte suspeição clínica, a gente procede com o líquido, salvo contraindicações, ou seja, sinais de hipertensão intracraniana. Fischer 2, o sangramento com espessura menor que 1 milímetro. Fischer 3, que é o Fischer com maior risco de vasoespasmo, é um sangramento maior igual a 1 milímetro. E o Fischer 4 apresenta hemoventrículo ou coágulo intraparenquimatoso com ou sem HSA. E a gente tem esses dois vínculos cerebrais interessantes, que são muito cobrados em prova, que é o menor risco de vasoespasmo é observado no Fischer 1. E o maior risco de vasoespasmo é observado no Fischer 3, tá? Então é isso, gente. Obrigado.